É, questão da posição. O João Carlos era o último jogador. Se tem alguém atrás dele, está impedido. Escanteio para o Grêmio. Passamos aí dos 40, vem bola na área do Corinthians. Zinho é quem vai para a cobrança, Marinho vai para a área. Por lá também Anderson Paula. Aí o cruzamento, o toque. Gol! Desta primeira fase. Agora vamos colocar a pergunta para você já, depois desse lance. Porque o Grêmio vem chegando com o Zinho, bateu! Deixouzinho sozinho, o aniversariante do dia, botou a bola na frente, soltou de pé direito, meteu pro gol, saiu pro abraço. Abre uma enorme vantagem o time do Grêmio, 2-0. Lá vem o Corinthians, Marcelinho tenta, por baixo, Alex Xavier faz o corte. 2 para o Grêmio, 0 para o Corinthians. O lateral é do Corinthians, Andrezinho. Movimenta no meio para Ricardinho. Aí pra cima o Corinthians, Everton, Anderson em cima dele, voltou pra correr, voltou na frente, chegou, bateu. Aí Fábio Baiano, limpa o lance em cima do Ricardinho. Lá vai chegando o Grêmio, 2 para o Grêmio, 1 para o Corinthians. Zinho, a devolução para o Fábio Baiano, pode ser o gol do título. Marcelinho tocou, campo. 3-1 para o Grêmio. Agora aos 42 e 45 o Corinthians vai à luta e ainda tenta lá pelo ataque. 3 para o Grêmio, para o Grêmio de futebol Porto Alegrense vai para mais uma conquista nacional, para a Copa do Brasil. O Grêmio que foi campeão em 89, foi campeão em 94, foi campeão em 97, vai chegando ao título em 2001. Tradição de vitória do Grêmio porto-alegrense na Copa do Brasil. É a quarta conquista do Grêmio em 7 finais e em 13 anos de Copa do Brasil.
buscou um resultado adverso de 2 a 0 no Olímpico. E aqui no campo do adversário, contra a força da torcida do Corinthians, vence por 3 a 1. E quer mais o time do Grêmio. E vem o Zinho chegando e quer mais o time do Grêmio. Houve toque de mão do jogador do Corinthians e ainda tem a chance o Grêmio ali. Aí o Zinho abre o sorriso com o Marcelinho, os dois felizes da vida. Endoidaram a defesa do Corinthians o jogo inteiro. Olha o toque do Zinho, que partida do Zinho, amigo. E fica silenciosa a torcida do Corinthians aqui no Morumbi. Jogadores do Grêmio esperando o final do jogo para invadir o campo. Aí Danley, ele estava nas conquistas anteriores do Grêmio, estava até naquela que o Corinthians ganhou em cima do Grêmio em 95. Experiente Danley, não tem assim tanta idade, mas há tantos anos titular do time do Grêmio. Marcelinho para a cobrança, vem Fábio Baiano, soltou a bomba, Maurício faz a defesa. Que pancada e que defesa! Olha só o Fábio Baiano, que bomba, o Maurício foi lá de mão trocada e botou para fora. E o Grêmio termina para brilhantar ainda mais a conquista, 3 a 1, jogando no ataque e buscando o quarto gol. Uma apresentação realmente digna de ficar registrada na história do Grêmio. Raizinho, grande jogador do dia. Benzinho para cobrança, na perna esquerda. Porto Alegre começa a festa e hoje não tem hora para acabar. O Grêmio acabou!